projeto Medita foi um projeto cofinanciado pelo programa Interreg 5, POCTEP, que é o Programa Operacional de Cooperação Transfronteiriça Espanha-Portugal, e foi um projeto coordenado pela Comissão de Coordenação e Desenvolvimento Regional do Algarve. A difusão da dieta mediterrânica, portanto a tentativa de implementação desta dieta e a adesão ao padrão de vida da dieta mediterrânica, foi justamente um dos objetivos principais deste projeto. E para isso interviemos nas cantinas, nos refeitórios, interviemos nos bares e também nas máquinas automáticas de venda de alimentos nas escolas. O resultado que obtivemos foi, de facto, a melhoria do estilo de vida, da alimentação e do nível de saúde entre os jovens e também a redução do peso e a redução da prevalência de obesidade entre a população juvenil. E conseguimos isto, de facto, com parceiros como a ARS do Algarve, a Universidade do Algarve e o Serviço Andaluz de Saúde. A Universidade do Algarve coube a tarefa que estava integrada naquilo que era designada a atividade 1 do projeto Medita, que era conhecer as características sobre os hábitos alimentares dos jovens de ensino secundário da região do Algarve. Portanto, nós aplicámos uma série de questionários onde fazíamos um levantamento dos hábitos alimentares destes jovens, também fazíamos algumas questões sobre alguns hábitos relacionados com a atividade física, hábitos de saúde, e avaliámos também a adesão ao padrão alimentar mediterrâneo através da aplicação do índice KidMed. Relativamente às conclusões que nós retirámos, por um lado ficámos de alguma forma satisfeitos porque a região apresentou, ou os jovens da região apresentaram índices de adesão ao padrão alimentar mediterrâneo, que no fundo é um padrão alimentar que de alguma forma reproduz as nossas tradições alimentares e simultaneamente há também um padrão alimentar reconhecido como saudável e promotor de saúde. Verificámos que os nossos jovens do ensino secundário, portanto jovens entre os 15 e os 18 anos, tinham níveis de adesão à volta dos 45%, o que até contraria um bocadinho a tendência do país, cuja média é inferior, e de outros países em populações mediterrâneos com populações avaliadas nas mesmas faixas etárias. Mas também verificámos que, simultaneamente, a par de manterem algumas das características alimentares mediterrânicas, também já têm outros hábitos alimentares menos benéficos para a sua saúde, nomeadamente o baixo consumo de produtos de frutos secos e oleaginosos e também já um consumo relativamente generoso de alimentos processados e ricos em açúcares. A ARS Algarve tomou as rédeas da responsabilidade de fazer a avaliação daquela que era, na altura, a oferta alimentar nas 18 escolas secundárias da região. Desta feita, realizámos quer antes das intervenções, quer após as intervenções, isto é, em outubro de 2018 e em outubro de 2019, fizemos então a avaliação da oferta alimentar nos 18 refeitórios, nos 18 bares destas escolas e também em 10 máquinas de venda automática de alimentos. O projeto de intervenção para robustecimento da literacia dos jovens das escolas secundárias baseou-se na produção, na concepção de um cartaz que desenvolveu o conceito de saúde em 5 dimensões, quer do ponto de vista físico, mental, social, ambiental e financeiro. Produzimos também um flyer que promove os diversos estilos de vida mediterrânica.
E, por outro lado, também desenvolvemos 3 vídeos educativos que versaram sobre 3 temas distintos. Um deles relativamente à roda da alimentação mediterrânica, um outro sobre os 10 princípios da alimentação mediterrânica e ainda um outro sobre ervas aromáticas, que são algo de muito paradigmático da dieta mediterrânica, também com o intuito de ajudar a população a reduzir o consumo de sal. Para além disso, foram também realizadas sessões nas diversas escolas secundárias, em sala, com os alunos, a cereja do topo do bolo, efetivamente, o videojogo de dieta mediterrânica, designado Ludus Med, que veio a culminar com a produção de uma aplicação que está disponível online, que pode ser descarregada por todos os telemóveis Android. Esta aplicação é constituída por 500 questões, distribuídas por 12 categorias distintas, e face a cada uma delas é produzida automaticamente uma informação que vai justamente contribuir para a literacia do jogador em dieta mediterrânica. Portanto, quer acerte, quer erre, passa sempre à frente, mas é dessa forma que nós vamos trabalhando aqui a literacia e os conhecimentos, na expectativa de que com mais literacia haja efetivamente uma melhor conduta alimentar e, portanto, mais mediterrânica e mais promotora de saúde.